Olá, pessoal! Vida de Mulher está no ar com mais um hit de 5 minutos. Hoje é a fase 3 e eu quero treinar com você. Vai lá pegar sua roupa e vamos começar. O HIIT é o treinamento intervalado de alta intensidade. E quanto mais grupos musculares você recrutar por mais tempo, mais o corpo vai trabalhar para repor os gastos. Então vamos deixar de papo e vamos alongar para a gente não se machucar. Vamos lá. 10 a 30 segundos, tá? Cada posição. O circuito tem dois exercícios de alta intensidade e um movimento de repouso ativo. É para pegar mais leve nesse último. Vamos realizar cada sequência por 15 segundos e cada bloco vamos repetir 5 vezes para completar nossos 5 minutos. Passar a perna. Viradinha. Panturrilha para terminar. Então vamos começar. Vamos lá, pessoal. Já estou com o meu aplicativo de tempo aqui. 15 segundos por 15, mas você não precisa porque você vai fazer comigo. Vou precisar de um tapete. Se você não quiser comprar e não tiver, pode usar uma toalha. Muito simples. Vamos começar agachamento com salto. Vamos lá? 3, 2, 1. Agachou? Saltou. Agora, ó, saltos laterais. Muito fácil, hein? Acabou os 15 segundos. Agora, ó, patinador. Trabalhando o pé. Descansa. Agora a nossa abdominal. Nosso repouso ativo. Pode fazer mais lento esse, tá? Fazer, ó. Desceu. Vamos poder descer um pouco por causa do microfone. Já acabou. Não posso falar muito não. Voltando, segundo. Segundo os laterais. Bora! Patinador. Nosso abdominal. Vamos a canoa, abdominal. Segura 3 e 10. Tô deixando o Sadu, microfone aqui atrás. 1, 2, 3. O negócio parou. Vamos lá. Canoa. Voltamos para agachamento com saltos. Saltos. Laterais. Bora. Andou?
Abdominal. Canoa. 3 segundos. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quarta fase. Bora, não desiste. Laterais, bora. Tô com você, bora. Para não. Treinador. Não para. Faz mais lento, menos intensidade. Mas não para. Bora. Canoa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Última. Bora. Também tô morrendo. Nem tô cansada. Bora. Salto. Minhas laterais. O nariz, solta pela boca. Atinador. Bora, é o último. Não desiste. Vem comigo. Última canoa. Pode ir desacelerando. Um, dois, três. Um, dois, três. Ai, acabou. Conseguimos completar. Cansa, mas é muito bom, gente. Espero que vocês tenham gostado. No próximo HIIT, trabalharemos pernas e braços. Então, até semana que vem com mais um Vida de Mulher. Tchau, tchau.